Cabeludo, barbudo, tudo uma. Mas tamo começando mais um vídeo aí, rapaziada. Seja bem-vindo aí, mais um vídeo no canal Jordan da SP. E hoje nós vamos fazer um vidinho um pouco diferente. Chamei o meu amigo Diego ali que tá... Salve, galera! Tá só atualizando o WhatsApp ali. Então, eu chamei ele. Como vocês já sabem, essa saveiro branca é minha. E a vermelha ali é a vermelha do pancadão, né? A ruivinha. Vou mostrar aqui pra vocês por dentro. Tá sujo, hein, Diego? Opa! Nossa senhora, se liga nisso aqui, velho. É a saveiro raiz. Não é a Nutella, aquela ali é a Nutella, né? Aquela é a Nutella. Mas então, rapaziada, o propósito do vídeo hoje, a gente vai fazer um comparativo. Lembrando, rapaziada, isso que não é nenhum racha, nem uma corrida de rua. É apenas pra gente ver o comparativo de 0 a 100 entre a ruivinha e entre a branca de neve, branquela, o que vocês preferirem aí. Então, o motor da Robust é 104 cavalos de 8 válvulas. E a da Cross é de 120 cavalos, 16 válvulas. Na arrancada, na minha opinião, a vermelha ganha. A Robust ganha. Não sei, vamos fazer esse comparativo e vamos ver qual que vai levar. Bora lá para ver quem vai levar? Vou perder mesmo. Não, não vai não. Ah, lembrando, aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu queria que ele viesse com som lotado, né, velho? O cara arrancou, só tá com a caixa de bateria ali. Deve ter uns 150 quilos, sei lá quantos quilos que tem. Mas vamos ver. Peso tem. E a minha caixa tá ali atrás também. Deixa eu mostrar pra vocês falarem que eu não tô mentindo. Eu já tava aberto. E ó, a caixa minha tá aqui também. Mas essa caixa aqui não faz nem costa no peso que aquele som lá faz. Então vamos lá, vamos ver o que, que vai dar. Primeiro, eu vou gravar eu andando. Depois eu vou passar a câmera pro Diego. E o Diego vai filmar o 0 a 100 na caminhonete dele. Vamos lá para ver o que, que vai dar. Vamos lá, rapaz. Ó. Parou. Um, dois, três. Tracionou. Escorregou da minha mão, mas tá bom. Sem. Eu vou deixar o cronômetro aqui pra vocês verem. Porque eu não tenho nem noção de quanto tempo foi. 10, 5... 20 segundos. Vou virar aqui de novo. Parou. Um, dois, três. Agora não tracionou. Suando aqui dentro. Se eu ligar o ar-condicionado vai perder muita potência. Vai perder uns 10 cavalos. Parei. Um, dois, três. Vamos lá. Mais uma vez. Um, dois, três. E tracionou um pouquinho. Thank you.
cara. Eu acho, não sei. Posso estar enganado. Agora nós vamos voltar lá e vamos entregar a câmera pro Diego, pra ele fazer o 0 a 100 na caminhonete dele. Eu queria que ele viesse com um som, né, mano? De 400 lá vai cacetada aquilo, velho. Mano, a primeira vez tracionou pra arregaçar. Hã? Fecha a porta lá. E aí, galera, agora é nossa vez, hein? Vamos ver o que sai aqui. Ele tem mais vantagem, a bichona mais forte. Mas aqui é o Brian, né? Nossa. Cadê, galera? Vamos ver o que sai aqui, hein? É pra ver se ninguém vai entrar ali. Tá três, hein? Um, dois, três. Galera, já deixa o seu like, hein? Se inscreva. Um, dois, três. Droga, é o Brian. Essa na frente do carro ali antes que vem. Bateria minha lá atrás, velho. Nó. Ficou frio o bagulho, hein? Cuida aí, pariu.
bagulho nem dá 100. E não chegou no 100? Não, só lá na frente. Do 100. Sério? Falando. Você tá brincando? Tô falando. Ô, velho. Mano, você deu, você deu umas cantadas de pneu ali? Então, ali, não. Ali o chão tá ruim, eu achei que ia dar mais espaço. Mano, então esse aí foi o vídeo. Eu não sei quem ganhou, se foi eu que ganhei, se foi o Diego. E lembrando, no caso, que isso aqui é só uma brincadeira, que nem nós fizemos o racho do som, né? É isso aí. Mas só que o racho do som não teve graça, né? Agora também não teve graça pra mim, não. Porque... Não, mas é isso aí. Quem gostou do vídeo, já deixa aqui os comentários, aqui, as sugestões para... Quem gostou do vídeo, já deixa um like, se inscreva no canal. Vou deixar o link do canal dele aqui na descrição. E... comenta aí que tipo de vídeo que vocês querem aí nos próximos vídeos. Eu tô achando que eu vou trollar essa roda aqui, ó. Eu tô achando, não sei, entendeu? Vamos ver. É nóis, rapaz. 1, 2, 3.